O Paraná vai destinar 5 milhões de reais para os municípios em situação de emergência. A liberação faz parte da força-tarefa do Estado para o enfrentamento da estiagem. E quem tem mais detalhes é a repórter Beatriz Pozobon, com quem eu converso agora. Bom dia. Bia, conta pra gente como é que vai funcionar né, o investimento, a destinação desses recursos. Bom dia, Giovana. Bom dia para todo mundo que nos assiste. Gi, esses recursos eles podem ser utilizados então pelos municípios na nos caminhões pipas, na compra de combustível para estes caminhões, também na compra de cestas básicas para atender a população que mais precisa nesse momento e ainda também podem solicitar cisternas móveis. Isso então para atender as populações que vivem mais distantes e que estão precisando neste momento de seca. Esse recurso, ele faz parte então do Fundo para Calamidades Públicas, e para acessá-lo, os municípios eles precisam publicar decreto e solicitar à Defesa Civil Estadual o reconhecimento da situação de emergência. Agora também de acordo com a Defesa Civil os municípios que já têm essa situação de emergência homologada pelo Estado já podem solicitar o recurso. E para isso é preciso também aprovar um plano de trabalho devidamente especificado. Ou seja, o município precisa colocar ali para é, o Estado o que e como ele vai utilizar este recurso. Lembrando que o governo do estado ele decretou situação de emergência em estiagem no dia 4 de setembro. Essa medida ela autoriza a dispensa de licitações em contratos de prestação de serviços, obras e também na aquisição de bens necessários ao combate da estiagem no prazo máximo de 180 dias. Essa medida é necessária por conta desta estiagem que avança pelo nosso estado e atinge muitos municípios paranaenses, situação que, infelizmente, de acordo com o CIMEPAR, deve persistir durante o mês de setembro, apenas com uma breve pausa nessa sexta-feira, com uma chegada de uma frente fria, mas após essa Breve passagem da frente fria, o tempo seco volta e por isso que medidas como essa são tão importantes, tão essenciais nesse momento, aí para os municípios acolherem melhor a população que mais precisa agora, que está sofrendo aí com esse tempo seco. Não é mesmo, Giovana? Exatamente, Beatriz, né? Uma verba emergencial, né? Ações de enfrentamento. E essa é a estiagem que atinge aqui todo o Paraná e também a região sul e sudeste do Brasil. Obrigada pelas informações.